Já é consenso que as mulheres são dedicadas, esforçadas e inteligentes. Mas a novidade agora fica por conta de um estudo feito nos Estados Unidos que constatou que empresas com mais mulheres no quadro profissional atingem um sucesso ainda maior. Para falar sobre esse assunto, eu converso agora com o profissional de marketing pessoal, Carbio Vakhed. Carbio, boa noite, é um prazer recebê-lo aqui no Jornal da Fonte. Nós que agradecemos muito. As mulheres agora, elas têm conquistado cada vez mais o nosso espaço. Pois é, né? No passado as mulheres sofreram tanto, né, por falta de espaço, e em alguns momentos, hoje ainda se tem um padrão desigual de salário respeitada. Por que que as mulheres elas têm esse sentido a mais, seria um sétimo sentido, para fazer com que as empresas faturem mais e tenham um melhor percentual? Nessa pesquisa nós descobrimos que a mulher sempre foi muito mais minuciosa do que o homem. Então, isso tem gerado uma qualidade no serviço prestado muito melhor do que o masculino. Então, essa minuciosidade com a qualidade gera maior produtividade. Consequentemente, cada vez mais elas estão garantindo uma posição sólida acima do mercado. Carbio, no trânsito, as mulheres são consideradas mais cuidadosas, tanto é que as seguradoras, de acordo com estudos, quando se tem um casal, né, tem aquela questão, coloca no nome da mulher, tal, porque vai sair mais barato, tem menos índice de acidente. Esse cuidado, essa atenção, das mulheres tem a ver com estudo? O estudo, na verdade, ele mostra vários aspectos para a gente. Um, como eu te falei, da minuciosidade. O segundo, que ela é multitarefa. Ela vem trazendo aí, desde a família, a condição nossa que cuidava da família inteira. Então, aquele espírito de equipe, ela existe já nata na mulher. Então, além disso, ela consegue fazer as atividades de casa e faz muito bem outras atividades, para se mostrar cada vez mais potencial. Pois é, a mulher consegue fazer várias coisas ao mesmo tempo e o homem já não consegue, né? As mulheres têm mais poder de resolver problemas, já que, como você falou, ela é multitarefas, né? Tem as tarefas de casa e do trabalho, isso ajuda também. Ela consegue resolver com mais facilidade os problemas, os conflitos corporativos? Como a gente falou, a família, ela traz para a gente o conflito nato. Então, se ela está lá à frente, a questão matriarcal, ela está sempre liderando o processo, é o que ela vai fazer. Dentro das organizações, ela tem a facilidade, né? E, obviamente, rapidamente ela consegue conciliar aí a confiança da equipe, certo? Dá segurança, como a mãe faz com seus filhos, e aí eles vão batalhando juntos para o crescimento contínuo da empresa. Quais outras características, além da minuciosidade, do cuidado, dessa questão de multitarefas, o estudo aponta, Carlos? Paixão. Todas as mulheres hoje que a gente vê que estão ascendendo, ela tem muito paixão pelo que faz. Então ela demonstra isso, gera segurança na equipe, gera uma ascensão de todo o grupo para uma busca de um resultado que às vezes você olha e fala, nossa, mas não se conseguiria tão pouco tempo. Isso tudo fez com que esse estudo desse para a gente um ganho de mercado bem além do que nós temos hoje para nós homens. Como que fica a nossa situação, Carlos, os homens nesse Vamos contexto ter que aí? correr muito, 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 muito. Vamos ter que chegar lá em breve e rever os nossos conceitos para que a gente possa igualar. Só para você ter uma noção, esse estudo todo, a gente fez uma pesquisa dentro da universidade e aí nós tivemos, nesse grupo de estudos, 8 mulheres e 2 homens fazendo a avaliação desse processo. E aí nós vamos ver pela todos os cargos, em todas as áreas, essa maioria feminina ganhando o nosso posicionamento. Já temos uma presidenta no Brasil, mulher, presidenta, obviamente, Argentina, mulher, na né? Argentina, né? Alemanha, e assim vai pelo mundo. Você acredita que elas vão tomar conta do mundo corporativo? Já tomaram. Já tomaram. Nós é que temos que tomar cuidado. Já tomaram sim, né? Tá seguindo ainda se tem mais homens em cargos de liderança, mas você Sim. acredita que a tendência é que elas realmente ocupem esses cargos, né? Maior visibilidade, né? Ela consegue rapidamente dar uma visibilidade muito boa e esse espírito de equipe, que é a questão matriarcal, né? Vai fazer com que ela lidere muito poder. Para finalizar, os conselhos para os homens, se você já falou que tem que correr atrás, de que maneira? Vamos planejar, vamos organizar mais, porque a gente às vezes deita em berço esplêndido, certo? Criar uma agenda onde a gente possa detalhar um pouco mais princípios, normas, atitudes dentro da organização, que isso com certeza vai fazer com que a gente equilibre novamente. Muito bem, esteve conosco aqui nos estúdios do Jornal da Fonte, o especialista em marketing pessoal, Carbio Vakhed. Muito obrigado pelas informações, uma boa noite para você. Lhe agradeço muito.